really been a very educative journey. In terms of material, it has got me thinking, considering IP was not my background. I believe this training is a pure, utterly good ingredient for our quest as a nation. Essa formação vai nos dar base e experiência para trabalharmos na área. Se nós tivermos essa base e experiência para trabalharmos na área, estaríamos a contribuir para o escritório e, consecutivamente, para todo o país. But now it has got me out of my comfort zone, and I'm looking forward to more IP experiences. Que a Aripo teve, essa visão que a Aripo teve de formar técnicos, e Angola beneficiou-se, somos 4 de Angola, e assim estamos aqui dar o nosso máximo para aprendermos. Temos formadores bons, capacitados do Instituto Europeu de Patentes, e graças a Deus até a formação está a ser em português, e para nós está a ser ouro sobre azul, e vamos dar o nosso máximo para que essa formação continue e nós também. É uma dificuldade que temos e essa formação já começou em setembro e já estamos a praticar, já estamos a ver os frutos dessa formação da fase A, agora estamos na fase B e só a formação de hoje já foi muito boa. Particularly the phase B of the training, which is this physical interactive session, has been extremely exciting and extremely an educative session. I've gotten to interact with different people, different countries, and learn from their jurisdictions and their practices.